Amigos, quanto tempo! Nossa, faz muito tempo que eu não gravo. Essa parada da Copa deixa a gente totalmente maluco, só pensando em Brasil e depois não mais em Brasil. Depois a gente fica com depressão pós-perda do Brasil. Mas agora é só Santos, tem o ano inteiro ainda pela frente. Então vamos falar um pouquinho sobre as previsões e especulações que a gente tem pro ano de 2018. Então, vamos lá! Bom, primeiramente falando um pouquinho sobre a parada da Copa. A gente teve os amistosos, a gente teve dois amistosos. Muito estranhos esses amistosos. Amistosos que o Santos não ganhou muito dinheiro. Num, o Santos ganhou em torno de 150 mil, no outro, o Santos não ganha nada. Aí depois eles vão vir jogar aqui, talvez a gente ganhe renda. Jogos estranhos, jogos que um transmitiu, o outro não transmitiu. Teve todo aquele rolo da Santos TV passar um link de pirataria para o torcedor assistir. Eu acho que isso, assim, tratou o torcedor de uma forma absurda, do nada, do nada, do nada. Então, assim, já que vocês não vão assistir, toma qualquer link. A Santos TV, acho que poderia ter até perdido o canal, não sei, fazendo isso. Então, assim, se nem a Santos TV conseguiu arrumar um jeito de transmitir, eu acho que quem assistiu o jogo, sério, parabéns, porque você realmente achou uma maneira e você estava disposto, porque jogos 11 da noite, jogos em horários ruins pra gente ver, foi realmente, assim. Então, eu entendo muito a vontade que o Pérez tinha, a vontade que ele tem de expandir a marca Santos. Até teve aquele rolo do menino que tava lá, do Sub-23, que ele poderia jogar no México e tal. Eu entendo a vontade dele, eu acho que faz sentido muito repercutir essa marca Santos. Só que, assim, a gente tem que entender que a marca Santos não é mais a mesma de quando o Pelé foi jogar lá. Então, assim, não vai lotar o estádio. O Santos tem um grande nome? Tem um grande nome, sim. Só que, assim, a gente não tem nenhum grande jogador no time. Você tem o Rodrigo, até que teve uma grande repercussão quando ele chegou lá. Mas não vai lotar, não vai repercutir. Nossa, Monterrey vai parar. Não vai acontecer isso. Então, não entendi esses amistosos. Eu acho que, assim, foi uma parada inútil em termos qualitativos pro Santos. Não acho que muita coisa tenha mudado. Mas, assim, jogos estranhos, jogos. Um Santos perdeu, o outro empatou. Eu, sinceramente, tem até gente se chamando de excursão ao México, porque eu, sinceramente, não entendi o que o Santos vai fazer e não vejo melhora, não vejo que acrescentou em nada essa viagem do Santos. E a segunda coisa da parada para a Copa seriam os reforços. O primeiro reforço e o único reforço que a gente tem foi o Brian Ruiz, que chegou essa semana, que até vestiu a 10. Eu achei muito estranho, parece que o Santos às vezes pede para criar polêmica. Se o Brian Ruiz chegar e merecer a 10, perfeito, ele pode usar a 10. Agora você chega e você veste a 10 do Gabriel, o Gabriel não sabia disso, o staff do Gabriel não sabia. Pra que criar esse climão, entendeu? Tem muita gente que diz que tem jogador que estreia com uma blusa, mas vai pro campo com outra, que não tem nada a ver. Mas, assim, a 10 do Santos é uma 10 muito pesada. Eu não gostei dele estrear com a 10, vamos com calma. Sabe, se um jogador daqui a um mês, cara, ele tem mais de 30 anos, daqui a um mês ele fala, nossa, meu joelho tá doendo, aí a gente descobre que ele é um Kleber. Que desde sempre ele tem um joelho no ligamento. Ele tem um ligamento ruim no joelho e não vai poder jogar, e a gente usou a 10 com o Brian Ruiz pra nada. Mas achei uma boa contratação. Ele é finalmente um meia que o Jair tanto pediu, mas que o Jair não pode trabalhar, né? E ele ainda vai tirar férias agora, então ele não vai jogar contra o Palmeiras. Então é um bom reforço, mas pra parada da Copa não mudou nada. Se ele chegasse agora, se não tivesse a parada, nada ia mudar. Eu acho que você, torcedor, sabe, tem várias outras especulações, desde Cueva, Thiago Maia, que já passou também pra gente pensar, desde Paraguai, ou peruanos, a paz de jogadores que estão falando que o Santos fechou, o Santos nem sabe. Mas eu acho que o outro jogador que tá mais perto é o Carlos Sanches. Ele é um uruguaio, ele jogou agora na Copa. O Brian Ruiz também jogou na Copa. Ele fez uma Copa de 2014 muito boa. Essa Copa de agora não foi tão boa. Mas eu acho que são nomes legais, eu acho que são nomes bons para Libertadores. Bom, um pouquinho mais de mercado da bola, a gente tem o Veríssimo, né? Que eu acho que o Santos, ele enrola demais pra fechar o negócio. Ele quer muito, e depois não fica com nada. Eu acho que o Veríssimo tem muita chance de ser um grande zagueiro. Até nas especulações de qual seria a Copa de 2022, muita gente coloca o Veríssimo. Então o Santos, se ele continuar com o futebol que ele está apresentando, eu acho que o Santos vai conseguir uma venda. Eu não acho que, assim, você tem que aceitar qualquer oferta, mas eram boas ofertas. Então tem que aproveitar as boas fases dos jogadores. E o Santos não está com um status financeiro que ele pode negar jogador, que ele pode negar quantia. Então eu acho que, assim, tem o dinheiro do Rodrigo, teria o dinheiro do Lucas Veríssimo e tem esse possível dinheiro do Felipe Anderson. Então, de todas as reclamações, agora a gente pelo menos dinheiro tem. Sobre 2018, eu não acho que o Santos brigue por títulos esse ano. Espero calar minha boca que a gente brigue, mas eu acho que se a gente ficar na Libertadores pro ano que vem, eu acho que já é uma boa. Apesar que muitos times perderam peças importantes, o Corinthians perdeu, o Palmeiras perdeu peças,
Vários times perderam estruturalmente pessoas do elenco e o Santos não perdeu ninguém do elenco. Então talvez isso tenha uma vantagem por causa disso. A gente tem um jogo a menos com o Vasco e a gente já tem um clássico assim que voltar semana que vem contra o Palmeiras Pacaembu. Vamos comprar, tem ingresso a R$ 10 para sócio torcedor, então vamos todo mundo junto. Bom, Jair. É melhor Jair se acostumando ou melhor Jair se demitindo? Eu sinceramente não vejo por que demitir o Jair agora. Eu acho que quem a gente vai colocar no lugar dele. Você tem tantos times com técnico interino ainda, porque não se tem um técnico bacana no mercado. Eu sei que agora a gente tem o Zé Ricardo, tem o Abel. Mas é o que eu sempre digo: o Bruno Henrique é o melhor jogador do nosso time e o Jair teve ele por um jogo, 90 minutos. Então vamos esperar, vamos ver essas peças, vamos ver como o Jair trata essas peças. Se chegarem mesmo peças. Porque o Pérez está falando desse meia desde o começo do ano, era presente de Natal, que já está virando presente do outro Natal, do 2018. Então vamos esperar, porque o Jair merece, acho que, ter um time um pouco mais estruturado. Se você optou por deixá-lo nesse mês, então deixe-o. Então não vai passar dois jogos e demitir, porque daí não faz sentido. A ideia era melhor ter demitido e pegou uma outra pessoa para treinar nessa parada da Copa. Então a gente precisa ver se a diretoria também vai ser coerente. Bom, gente, eu acho que é isso. Um pouquinho sobre tudo que tá acontecendo no Santos. Tava com muita saudade de gravar aqui pro canal. Pra quem não sabe, eu também escrevo. Tem uma coluna lá no Diário do Peixe, se quiser conferir. Eu vou atualizar também essa semana. Vou gravar mais vídeos. E eu gravei um vídeo muito legal com os meninos do Santos Depressivo. Eles devem postar essa semana. Eu aviso pra vocês lá no Instagram. Me segue lá no Instagram também. Curte o vídeo, compartilha se você gostou. Eu gosto muito de fazer isso. Cada vez mais eu fico interessada e no que vocês querem ouvir, o que eu posso falar para ajudar o Santos, que eu acho que um pouquinho que a gente faz pelo nosso time, a gente incentiva outra pessoa a não xingar, a ir no estádio, a incentivar. Eu acho que isso que a gente, esse é o nosso papel como torcedor. Muito mais do que criticar, é incentivar. Então é isso. Tchauzinho.